sobremesa aqui no programa. E quem é que não ama receber? Pois é. E a sobremesa veio para resolver muitos problemas, não é, Júlio? É, exatamente. Vamos fazer assim um resuminho da sobremesa. A sobremesa é uma empresa que veio para trazer a novidade para as casas. Assim, eu quero receber algumas pessoas para jantar e tal. E eu não tenho aquela louça legal, bonita, diferente. Ou eu quero variar, né? Ou guardanapo, ou até um suplá diferente para poder fazer aquela janta mais especial, assim. Então, a sobremesa é uma empresa de locação, a gente aluga todo esse material, a pessoa vai até o local, escolhe, leva para casa e depois devolve. Então, assim, otimiza a vida das pessoas. Claro. Né? E faz com que tu tenha mais novidade por... quando quiser. Tem coisa melhor do que a gente variar. Exatamente. Normalmente o círculo de amigos é sempre o mesmo, não é? E as pessoas gostam muito disso. Eu tenho um amigo pessoal, as pessoas curtem isso. Que faz jantares em casa, assim, e as pessoas amam, assim, amam. É muito mais descontraído do que um restaurante. Com certeza. É muito mais impessoal, assim, as pessoas conseguem conversar. Não, e hoje é muito complicado, porque tu vai no restaurante, não é, Júlio? Com a questão da lei seca também. Tu não pode beber. Do restaurante, tu tem que ir ou de Uber, porque tu não pode beber, não pode. Em casa tu tá sempre mais à vontade, mais não é? Né? E o que tu nos trouxesse hoje? Hoje a gente trouxe para as pessoas uns materiais que a gente recebeu agora há pouco, que são as rendas e essas coisas mais artesanais. Eu achei. Né? Então, isso são peças de guipi. Olha que coisa, né? Mais linda. São peças feitas à mão, muito lindas, assim, e que devem dar um trabalho gigantesco para fazer, né? Sim. Mas eles têm um fornecedor muito bom. E que ao mesmo tempo, assim, são peças que fazem uma super diferença numa mesa, né? Sabe que eu acho que faz mesmo. Eu acho que tu colocar uma peça dessas, eu acho que tu coloca também muita energia, muito amor de quem fez, não quem é? Fez, olha exatamente. Aqui, gente, que peça mais linda. Peça bordada, né? Com recorte e tal. Essas peças aqui são o que eles chamam de filé lá no olha norte. Olha que bonito. Que é um suplá de todo de cordinha feito não, a mão. E todo colorido, quantas composições dá pra fazer exatamente. Em cima, não é? E assim, lá tu consegue ver as pessoas produzindo, fazendo isso no meio da rua, assim, sabe? E é muito legal, porque tu vê que é um produto extremamente artesanal. Claro. E que, de repente, tu pode trazer e compor uma mesa mega sofisticada com algo. Olha aqui, esse aqui. Sim. Pode lindo. Colocar coisas, fazer misturas e ter um material olha muito que é diferente. Olha isso aqui, gente. E eu fiquei apaixonada por esse porta guardanapo aqui. Ele é é uma flor de linho. É uma flor de linho, toda moldada em linho e tal. E também vem acompanhando essa coisa do rústico e ao mesmo tempo artesanal, né? Que tá tão em alta, não é? Exatamente. Tá super em alta, tanto na moda quanto na decoração. Eu acho que isso é quase um resgate que as pessoas estão fazendo, não é? As coisas mais feitas à mão. Eu acho que humaniza mais, não é? É exatamente isso. E a sobremesa, então, gente, está aí para deixar nossa casa linda para receber. Então, a gente pode, não existe um número mínimo de locação. Tu pode locar para duas pessoas, pode fazer um jantar a dois só com peças da sobremesa. E a gente indo no showroom ou pedindo pelo WhatsApp, os meninos sugerem como fazer a montagem, não é? Exatamente. Tu diz qual é que é o teu objetivo e você sugere. A gente monta algumas sugestões e manda para as pessoas e isso funciona muito bem. Isso desde aquele jantar mais formal até um evento super descontraído. A sobremesa tem até infantil, não é? Tem até infantil, Que é nossa muito nova legal, linha né? infantil e que está agradando bastante. É isso aí. Semana que vem tem mais sobremesa para vocês com Júlio Cardoso. Até lá.